Oi, gente, Roberto Rilubiscaro aqui. Em 26 de outubro de 2022, o Milton Nascimento completou 80 anos de idade. Parabéns! 2022 marca a despedida do Bituca, né? Ele tem esse apelido desde criança, porque quando ele ficava contrariado, ele fazia bico. É, marca a despedida dele dos palcos, mas ele já disse que não significa que ele se despeça da música. Ele vai ser sempre lembrado pelo trabalho do Clube da Esquina, né? Como um representante mineiro na música popular brasileira. Só que, na verdade, ele nasceu na Tijuca, no Rio de Janeiro, morou lá durante muitos anos, né? É parte da trajetória dele em comum comigo, sempre gostei do Milton. Entende que a mãe dele era empregada doméstica, a minha também é, ele era negro, é negro, eu sou deficiente físico, e nas duas áreas guardadas as devidas proporções, nós conseguimos vencer apesar desses reveses, né? Eu me lembro, a primeira vez que o Milton Nascimento veio à minha consciência, pelo menos assim, né, que eu posso me lembrar, foi quando eu devia ter uns 7 anos, porque o álbum Minas deve ser de 74, e eu me lembro do Fantástico anunciando o clipe, ou não sei se naquela época eu falava assim, da música Ponta de Areia, né? Que está no álbum Minas, então eu imagino que deve ter sido 74, 75. E aquilo marcou para mim aquele vocal celestial, né? Que ele faz no começo. E aí, desde então, Milton entrou para minha. Para o meu ideário. Eu me lembro que assim, eu nunca cheguei a comprar um álbum do Milton, mas depois ele fazia sucesso, né, com Será que Será e tantas outras canções nos anos 70, nos anos 80, mesmo eu não tendo acesso à FM, mas naquela época ele tocava alguma coisa até nas AMs, né? Aí nos anos 80 eu me lembro do álbum lindo que ele gravou ao vivo em 1985, eu acho que tinha participação da Gal Costa e Coração de Estudante, enfim, sempre esteve presente. E eu me lembro de uma entrevista, olha só, que ele deu para, se não me engano, no TV Mulher, né? Pode ser que seja, essas coisas são truques da minha memória, mas a entrevista eu me lembro que aconteceu. Talvez para Marília Gabriela no programa TV Mulher, lá nos anos 80, que havia um pedaço que ele entrevistava pessoas, em que ela perguntou, alguém perguntou para ele, não sei se foi a Gabi, né? Na minha cabeça eu vejo ela perguntando isso. Como que ele se sentia bem, não sei o quê. Na época, em 1980 e tantos, ele já era ícone internacional, né? Ele falando que se sentia bem navegando entre as águas da Dinamarca e da Suécia. Aquilo ficou na minha cabeça, porque depois, em 2012, quando eu fui para todos esses países. Então, eu, dentro da minha área, do meu mundinho lá, mas bem sucedido, né? Guardadas as devidas proporções, professor de inglês, com doutorado na melhor universidade do país, com emprego em federal, né? Então, enfim, dentro da minha área, consegui o patamar que ele, modesto, mas é o que ele conseguiu na música. Quando eu estava por esses países nórdicos, que são caros, né? Eu lembrei dessa entrevista do Milton. E pensei, então, né? Comentei até com meu amigo argentino falecido, Carlos Pedretti, que estava comigo. Contei da entrevista e ele falou, né? Tá vendo? Ó, os dois filhos de empregada doméstica conseguiram chegar nos países mais caros do mundo. Falei, que bom. Então eu amo, Milton. Não só por causa disso, obviamente, porque nossas ideias, as nossas trajetórias são algo parecidas, né? Enfrentar preconceito, iniquidades sociais, mas porque a obra do Milton Nascimento é maravilhosa, né? A única vez que eu vi o Milton ao vivo foi em 92, no show do Peter Gabriel, quando o Peter, que era vocalista do Genesis, quando ele veio para fazer shows em São Paulo, eu fui e um dos convidados especiais era o Milton Nascimento e a Jane Duboc. Mas eu sempre, nunca perdi o Milton de ouvida, né? Mesmo depois da fase em que o sucesso comercial dele passou. Mas hoje, aqui, além da homenagem que eu queria prestar para esse grande compositor brasileiro, eu quero falar sobre o álbum Milton, que saiu precisamente no dia 26 de outubro de 2022, quando ele completou 80 anos. Eu não vou poder tocar trechos, porque desses artistas muito grandes assim, tenho medo que o YouTube me barre, censure, enfim.
mas eu vou dizer onde encontrar o álbum, tá? E antes disso, gostaria de convidá-los a se inscreverem no canal Robertando, curtir os vídeos, compartilharem, nos eu agradeço bastante. A Mônica Salmaso, que é uma maravilhosa cantora, uma cantora de voz grave, tradicional, assim, tecnicamente perfeita, com o excelente pianista André Memari, eu já resenhei um álbum aqui no canal chamado Ram, que é uma preciosidade no qual ele, com mais três ou quatro outros músicos, fazem uma pérola, né? Eles desenvolveram um projeto chamado Milton, já há algum tempo. Fizeram shows em 2022, já tem um registro em estúdio dessas músicas de 2020, só que decidiram lançar o álbum pela gravadora Biscoito Fino, que é finérrima mesmo, né? Não só o nome, mas o material da Biscoito Fino é sempre muito fino. Decidiram deixar para lançar esse registro em álbum no dia 26 de outubro de 2022. Eu escuto aqui no Spotify, tá? Mas eu sei, imagina, isso deve estar em tudo quanto é serviço de streaming, deve ter sido lançado em CD físico, e eu sei que dá para ouvir legalmente até no YouTube, no canal da Mônica Salmaso tem lá, tá? É um álbum assim prodigioso. Gioso, é lindíssimo. São 11 canções, dá 54 minutos de música. E é assim, não é que o André Memari ele é o pianista que está acompanhando a Mônica Salmaso, não. É parte integrante da grande sonoridade, porque ela pega, eles pegam canções que eram poli-instrumentais e canções difíceis para você replicar só no piano, com Saudade dos Aviões da Paner, que eu amo, inclusive, né? E conseguem, com piano e voz, ou voz e marimba, porque o André Memari às vezes toca marimba, lembrou um pouco um grupo mineiro para mim, que eu não sei nem se tem aqui, mas eu lembro que nos anos 80, 90, eles eram bem famosos, o Wacht. Acho que uma ou duas faixas tem um sax e uma flauta, mas a maior parte do álbum é intenso e denso piano e voz da Mônica Salmaso, tá? E eles dão conta de fazer assim um álbum maravilhoso, que foge ao esquema grandes sucessos, tá? Então não tem Coração de Estudante, nessa, ainda bem, porque a gente já ouviu isso um milhão de vezes. Tem, por exemplo, Morro Velho, que lindo aquilo, né? Dos dois garotos, do empregadinho e do negro, provavelmente da fazenda, e do filho do patrão, que eram amigos enquanto eram crianças, mas depois que o filho do patrão vai para a cidade, estuda e volta para a fazenda, aí ele é o patrão e ele já nem lembra mais do velho camarada. Não vou nem falar dessa letra aí do camarada. Mas enfim, o álbum ele consegue, não só com essa coisa da voz da Mônica, do piano sofisticadérrimo, né, do Memari, encantar, porque, por exemplo, na parte do piano, você tem, por exemplo, Abre com a Lua Girou, tá? Que é um tema de domínio público, né? Uma canção popular que o Milton pegou do Cancioneiro Popular e gravou. O André Memari, ele incorpora elementos da Clair de Lune, do Debussy, tá? Aí você tem outra que você tem a Mônica Salmaso, além de cantar, ela lê um trecho do conto A Terceira Margem do Rio, né, do Guimarães Rosa, que é a faixa chamada Terceira Margem do Rio. Então ela coloca um pedaço do texto do Guimarães. A Bethânia gosta de fazer muito isso, né? E olha que coisa, como são essas coisas de memória, né? O pedaço que ela pegou que tem o clássico lá, você vai. Eu sei que tem um negócio que fala se, o se, você. Isso em literatura dá uma gradação, né, da seriedade do que ela é, do que a moça, do que a personagem está falando. É isso quem despertou isso em mim foi o meu professor de literatura, falecido do ensino médio, na época falava colegial, José Flanete de Nadai, tem que falar esse nome aqui, porque eu me lembro dele precisamente explicando para nós, quem sabe se talvez lá no primeiro colegial ainda, que isso era o intensificador e ensinando, né, nos ensinando a decodificar textos, como que essas coisas
são importantes. E para mim valeu muito, né? Então, Milton Nascimento, lembrando, aí a Mônica Salmaso lendo esse texto que me lembrou meu querido e saudoso mestre de português, de inglês foi outro, mas não só por trazer memórias afetivas para mim, emocionais, mas porque o álbum ele é muito bom. Então ela pensou, por exemplo, a canção que o Milton fez com o Carlos Drummond, tem canção em espanhol, enfim, é um álbum biscoito fino, um presentaço, um tributaço, que não percebi nenhum desabono. Assim, se eu desse estrelas aqui, se fossem 5, daria 5, se fossem 10, daria 10, ou se fossem 10, daria 11, porque é um albaço. Chama-se apenas Milton, não precisa de mais, né? E tá aqui, eu escuto, como eu falei, no YouTube. Maravilhoso, grandissíssimo álbum de 2022. E um beijão e parabéns para o Milton Nascimento, que em 2021 apareceu de raspão no meu canal, porque ele participou do álbum da Liniker. Olha que coisa bacana, né? O Milton dando uma força para essa galera que tá vindo. Legal, a gente precisa não só ficar ouvindo Milton Nascimento, é até uma justificativa do porquê que eu não trago mais esses grandes medalhões da MPB no meu canal, porque eles já são grandes medalhões. Então a gente precisa trazer outros grandes medalhões.